positividade para começar seu dia. E aí, galera, beleza? Como vocês estão, gente? Olha só que dia maravilhoso, mais um dia maravilhoso de sol. E hoje eu estou aonde? Vem comigo para vocês acompanhar de perto. Olha só, gente, estou aqui na praia do Pernambuco. É isso aí, Brasil. Estou na praia do Pernambuco, agora são 10 horas da manhã. E vocês não acreditam, gente, já tá marcando... Oi, Totó. Já tá marcando 28 graus, é isso mesmo, gente. Olha só que solzão maravilhoso, logo de manhã cedo. Logo de manhãzinha, gente, esse calor danado. E eu tava vendo a previsão do tempo, pessoal. Tava marcando pra esse final de semana, né? Porque ontem eu fiz um vídeo e aí na previsão não tava marcando chuva pros próximos dias. Mas a previsão mudou novamente. E para o final de semana tá marcando algumas chuvinhas, só que é em alguns horários do dia. Só que não é aquela chuva forte, tá, gente? É bem distribuída, tipo aquele chuvisco de verão, sabe? Aquela chuvinha de verão durante o dia. Mas só em alguns horários. Então nada para se assustar, porque vai ter sol também, ok? E a temperatura está alta, gente. Vai estar calor. É igual eu falei pra vocês, esse mês de tipo janeiro, fevereiro... Acho que março também, gente. É aquela chuvinha, sabe, de verão. Só que continua aquele calor maravilhoso. Então, vocês sabem que vai dar praia, né? Olha só como vocês podem ver a faixa de areia aqui, ó. Comecei aqui pelo meio, porque aí eu vou até lá a praia do Mar Casado. Mas começa lá a praia, tá, ó. Só que como vocês podem ver, a faixa lá já diminui um pouquinho. E não tem tanto movimento assim. Então eu preferi entrar por aqui. Beleza? Tá maravilhosa, né, gente, a praia hoje. Então vamos lá, gente, que aí eu vou andando, eu vou caminhando aqui com vocês, mostrando como que tá essa sexta-feira maravilhosa aqui de calor, de sol, na praia do Pernambuco. E aí eu já aproveito e vou um pouquinho lá na praia do Mar Casado também. Olha que água perfeita, gente, meu Deus, essa água é muito limpa, muito maravilhosa. Top demais. Aqui tem outra entradinha, ó, estão vendo? Tem mais uma entrada. Aqui, gente, durante a praia todinha, tem várias entradas. O único ruim daqui é que não tem banheiro, né? E nem ducha também. Tem um posto de bombeiro ali, só que aí já tem até um recadinho lá. Não temos banheiro, né? Tipo, para banho, para o pessoal, né, que tá na praia, né? O banheiro que tem lá é só para eles mesmo. Aí eles já deixam até um recado lá. Entendeu? Mas isso é normal, né? Porque as praias do Guarujá em si é difícil encontrar banheiros, né? Que a praia da Enseada tem, só que é dos quiosques, então é só para clientes. A única que tem, assim mesmo, que é pro público é a Praia do Guaiúba e a do Tombo, né? Que tem duchas também. As demais só se consumir no lugar e tal. E é isso. E por enquanto tá assim, gente, 10 horas da manhã, né? Por isso que não tá tão cheia assim a praia. Mas hoje é sexta-feira, como vocês sabem, né? A praia começa a dar um pouquinho mais de movimento, só que amanhã é o dia do fluxo, né? E na semana de carnaval também, gente. Semana de carnaval as praias ficam bem cheias aqui. Começa o quê? Dia 17, né? A data do carnaval em si é 2021, né? E a Arena Verão lá da Praia da Enseada vai até o dia 19. Porque dia 20, 21 já é o carnaval, então... É isso. Aí fica bem movimentada as praias, bem cheias. E aí, gente, dá aquela chuvinha gostosa de verão, sabe? Nas praias, mó legal. Mas continua o calor, sabe? A temperatura não desce, não. Ela sobe mais ainda. Fica bem calor mesmo. É bem gostoso. E é igual eu falei pra vocês, gente. Não tem coisa melhor do que você vir aqui na praia de manhãzinha. Fazer essa caminhada gostosa. Ter contato com o mar. Essa água salgada, né? Pra renovar as energias. Ter contato com a natureza. E olha só essa água, gente, perfeita. Dá até pra ver uns peixinhos ali, ó. Meu Deus do céu. Muito top, né? Olha que perfeição. Tá muito gostosa hoje a praia. Gente, essa água tá perfeita demais, hein? Olha aqui como tá ainda a faixa de areia. Bem tranquilo, aqui é o posto 12, ó. Como eu falei pra vocês, né?
não tem banheiro, infelizmente. Mas dá pra curtir bastante aqui a praia. Quem deixar carro, moto lá no estacionamento, aí acho que lá eles oferecem duchas e banheiros. Estacionamentos é aqui nessas ruas mesmo aqui de trás, pertinho da praia, né? Então tá tranquilo. Gente, olha só essa transparência da água aqui. Pera aí, deixa ela vir aqui mais um pouquinho pra vocês verem. Olha a conchinha, tá que... ah, a estrela tá quebrada. Quebrada. Tá quebradinho. E olha aqui, gente, o famoso hotel do Silvio Santos. Lindo demais, né? O Jequitimar. Esses guarda-sóis brancos aqui, ó, são tudo de lá. Tudo do hotel. Bonito, né, gente? Olha aí. E enorme. Muito lindo mesmo. Estamos quase chegando aqui já na divisória aqui das praias. Do Mar Casado com Pernambuco. Semana passada eu fiz um vídeo na praia do Pernambuco. Não, na praia do Mar Casado com você, pra vocês. Tava muito linda. Eu acho que foi uma parte da manhã também. Por esses horários, assim, gente. O vídeo ficou muito bom. A praia tava. A água tava super limpa. Estava maravilhosa. Olha aqui, gente. Tava maravilhosa. Olha a frente aqui do hotel. E sabe o que eu percebi aqui, pessoal? Ó, que o mar. Eu sempre acho que o mar da. Eu acho não, tenho certeza. O mar da praia do Pernambuco, ela é bem agitada as ondas, né? Só que hoje tá super tranquilo. Como vocês podem ver, ó, o mar recuou bastante, tá vendo? Tá muito calminho, gente. Não é desse jeito, sabe? As ondas são bem mais fortes. Ó. Uma praia que eu acho bacana, assim, pra trazer a criançada é a praia do Mar Casado. A praia do Mar Casado é paradinha a água. Ideal pra criançada, sabe? Brincar no rasinho. É top. E a gente já tá chegando lá, ó. Top demais. Olha aqui o pessoal caminhando. Olha os biquínis neon que eu falei pra vocês. Aqui, ó. Bonito, né? Tem biquíni, sainha, canga. Tudo neon. Show de bola. E a praia do Mar Casado já tá um pouquinho agitada também, ó. Olha lá, só dá pra ver um pouquinho de guarda. Não, não tá tão agitada não, gente. Tem quase ninguém. Só tem guarda-sóis mesmo. Olha lá, os guarda-sóis azuis. Os pretos aqui também, com as cadeiras. E olha só que bonito aqui, gente, essa divisão, ó. Maravilhosa. Tá baixinha. A maré tá super rebaixo. Como vocês podem ver a marca, ó, ela vem até aqui, a água. Legal, né? A gente vai ali ver a água da Praia do Mar Casado também. É muito linda, gente. Meu Deus, transparente, sabe? Parece uma piscina azul. Muito legal. O que eu reparei hoje aqui também tá cheio de estrela do mar. É que eu não gravei nenhuma pra vocês. Tá quebradinha, mas tem muitas ali na praia do Pernambuco. Tava cheia. Ó que água vindo, tá vendo? Até onde ela vai. Até lá, ó. Ó, ó, ó. Olha a estrela aqui, ó. Falei pra vocês, ó. Tá vendo? Desse jeito. Ai, tá bonita essa. Só tá inteirinha. Olha que lindo. Ó. Olha ela aqui no meio, gente. Vocês estão vendo? Pelo menos essa tá inteira. Pessoal, vamos ali do outro lado. Ó, vocês podem ver, tá baixinha. Dá pra ficar aqui na sombra perfeitamente. Nas pedras, tá vendo? Lindo demais, né? Vamos aqui agora na água do Mar Casado. Até que a gente consegue ver a praia todinha também. Uma delícia. Olha aqui quantas pedrinhas, conchas, sei lá. Bora, bora, que hoje é dia. É dia de curtir uma praia aqui no Guarujá, sexta-feira. Ai. Nada a ver, hein, a música. Olha essa areia aqui, gente. Clarinha, né? E é fofinha também. Você pisa assim, ó. Você vai massageando os pés. Nossa! A maré tá super baixa. Olha aí onde que tá a água, gente. Lá embaixo.
Olha. Caramba. E olha só, daqui a gente consegue ver, ó, a praia todinha do Mar Casado. Bonita, né, gente? Água paradinha, ó. Tranquila. Ó. Nossa. Nossa, tá muito baixo, gente. De verdade. Olha isso. Olha aqui como que tá. Uma delícia. E ela é bem rasinha. Ela é bem, sabe, gente? Olha lá onde que o pessoal tá, ó. E eles estão em pé, ó. Lá atrás, tá vendo? Muito rasinho mesmo, de verdade. Maravilhoso. E olha só essa divisão de praia, muito linda, né? Aí daqui a gente consegue ver todinha a praia de Pernambuco. Top demais, hein? Tem até um cachorrinho correndo ali. Ai, ai, que maravilha. Olha a sombra perfeita pra descansar. Top demais. Olha aí, pessoal, caranguejinho aqui. Olha que coisa mais linda. Olha lá ele saindo. Vocês estão vendo? Olha aí. Ah! Ai, gente, tem outro aqui, ó. Cadê? Olha outro aqui, pessoal, ó. Olha que lindo. Ó, ó. Natureza sensacional, né, gente? Incrível. E esse mar perfeito, gente. Sério, não dá pra resistir. É, e realmente eu não resisti. Tá perfeito, gente. Tá perfeito esse banho de mar. E olha só, gente. Até o Totozinho aqui tá fazendo a caminhadinha dele, bichinho. Acho que tá com sede, né? Que bonitinho. Vai longe, meu filho, vai longe. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Vocês estão aqui no Guarujá. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo maravilhoso e relaxante. E até a próxima. Tchau!